do canal Chaveiro Abel. Pessoal, olha só o tamanho da. Já hoje agora são 6 e pouco. Já tem umas 15, 17 pessoas, olha só. Olha só. O tanto de gente que já tá aqui para dar entrada no seguro-desemprego, gente. Olha lá. Olha lá, placa agente trabalhador. No mínimo deve ter umas 30 pessoas aí para dar entrada no seguro-desemprego. É mole? 6 e pouco da manhã. Aliás, pegar uma senha, né? Meu, gente, muita gente dessas pessoas aí, ela vai voltar para casa e vai ter que vir só amanhã, porque para pegar a senha, né? Tem que vir muito cedo. Teve, no vídeo anterior eu falei, tem gente que veio 4 e pouco da manhã, gente. Olha só. Isso não deveria ser assim, né? Mas como que tá a situação do país? Olha só as pessoas, né? A câmera ela dá um. As pessoas tudo procurando o direito delas. Parece posto de saúde, mas não é, pessoal. Agência do trabalhador lá. Né? Deus tem misericórdia desse povo. Povo de fazenda Rio Grande, povo do Paraná, do Brasil, um povo guerreiro. Mas fica aí a dica, tá, pessoal? Se você for vir agendar o negócio, vem às 4 e pouco da manhã, porque daí você vai ser o primeiro. Ou até o quarto, quinto, tá bom, pessoal? Quem gostou do vídeo, dá os likes lá. Chaveira Abel. Abel. E vambora. Esperar aí. Falou, gente. Curte lá o canal do Chaveira Abel.